Fala, minha rapaziada, MK Navas aqui, começando mais visão pra vocês de vida real, rapaziada. Então já vai fortalecendo nós, deixando o seu likezão. Se inscreva também e ativa todas as notificações que de segunda a sexta a série Zona Braba de vida real pra vocês. Quem quer um salve no próximo vídeo, só comentar nesse vídeo ou comente aí a cidade da onde você mora, rapaziada. Vou estar mandando um salve pro Kaique Silva, tô mandando um salve pro 0876M2, vou estar mandando um salve pro Wellington. Salve pro Raius, um salve pro Jefferson e um salve pro Caô de Heliópolis. Fechou, rapaziada? Vai aproveitando também, se torna membro do canal. Do lado do botão inscreva-se, tem o botão seja membro na descrição do vídeo também. Tem o link do seja membro. Se tornar membro do canal, vai ganhar vários benefícios e é baratinho. Fechou, rapaziada? Então é isso. Vamos de marcha. Aproveite também, segue a gente no Instagram, esse que tá passando na tela ou na descrição do vídeo, nós postar vários conteúdos lá. E vambora pra mais um videozão daquele modelão, rapaziada. Sem muita enrolação, vamos nessa e fiquem com o vídeo. Ai, ai, vamos nessa, né? Mais um dia daquele jeito. Acordamos cedo hoje, hein, mano? 7h20 da manhã, rapaziada. Vamos pros corre da vida, né? Ai, ai, mano. Contratei um engenheiro, rapaziada, pra nós fazer uma demolição lá naquela firma. Quero levantar uma casa, ter minha própria casa até mesmo, mais pra frente alugar, entendeu? E correr atrás de um outro trampo, família. Atrás de um outro trampo, ver se que não consegue fazer investimento. Tô, mano, beirando uns duzentinhos, rapaziada, guardaram no banco, mano. 200 mil, rapaziada. É bastante dinheiro, tem que saber o que faz. O cara cobrou, mano, 50 casinhos pra demolir lá, mano. E mais 100zinho pra levantar uma casinha, rapaziada. Cobrou até barato, mano. Então ficamos ainda com 50 mil, né, na real. Então vamos ver se ele vai comprar algum carro. Já comente sugestões de carro aí, ou até mesmo uma moto, para estar comprando. Não muito caro para também sobrar uma merrequinha, né, rapaziada? No fim, foi 150 mil, rapaziada, de investimento ali para nós estar levantando uma casinha ali da hora. Uma gominha massa e para estar demolida ali, mano. Depois nós vai dar uma passada lá para ver como é que tá, se os caras já estão trabalhando certinho. Só que eu ainda não paguei, né, mano? Vou ir no corre tentar fazer esse dinheiro dobrar. Deixar no banco rendendo aí para ver como é que vai funcionar, mano. E vamos pro corre do dia a dia, né, rapaziada? Vitor me ligou, mano. Falou que o pai dele, mano, foi nessa. Depois eu vou trocar ideia com ele, conversar com ele. E falar pra vocês, mano, essa véia tá cada dia pior, mano. Não sei como é que eu faço, mano. Vou bolar um plano com o Vitor lá mais tarde, mano. Pra nós fazer algum esquema, rapaziada. Tá difícil, hein, mano. Complicado, rapaziada. O bagulho é louco, mano. Vocês acham que é fácil? Ah. Mata a véia logo, não sei o que, mas rapaziada, você que tá entendendo que a mulher é da máfia, ela conhece meio mundo. Você viu que a civil bateu lá na porta. A filha dela já sabe onde eu moro. Não sei se eu confio naquela filha dela também, mano. Ou se é uma emboscada aquilo lá. Então nós temos que tomar cuidado e bolar os planos certinho, entendeu, rapaziada? Pra não dar ruim, mano. Que ela tá, mano, passando VAP todo mundo pra matar nós é um, dois, entende, rapaziada? Então nós temos que tomar cuidado, ficar suave. E é isso, rapaziada. Vamos lá descer lá pra firmar lá, ver como é que tá as coisas por lá, mano. Tá sem placa, é alugada mesmo, vou logo pra ensinar, rapaziada. Só tomar cuidado, né, pra não dar bolete, rapaziada. Ah, meu Deus do céu, mano. O Mika não tá conseguindo nem dormir mais à noite, rapaziada. Só B.L. pra resolver, mano. Mas enfim. Vamos nessa que vai dar tudo certo, rapaziada. E aí, chefe, tá tudo certo? Tô vendo que contratou bastante gente. Tá cheio aqui, hein, mano? Ah, meu chefe, serviço aqui é de primeira, né, rapaz? Top, Olha, top. é o seguinte, assim que você fazer o pagamento, aí a gente já vai começar a demolir todo o local aí. A área já tá isolada, já estamos com o Certo. alvará da prefeitura, entendeu? Só tem que Não, fazer o Pix. Então, vou ver de pegar um dinheiro essa semana ou semana que vem eu já deposito o resto já pra Não, tá começar o bom aí. andamento. A gente tá isolando a área aí. Tipo assim, o dinheiro que eu tô te pedindo é porque eu tenho que dar um pedaço pro prefeito, entendeu? Certo. Porque tem que pagar a licitação pra poder fazer as coisas e tal, e tal, e tal. Não, Mas fechou. aí de boa. E logo após a gente já começa a construção da sua casa, né? Isso mesmo. Beleza, então, chefe. Fechou, meu chefe? Obrigado, vou dar só uma olhada aí como é que tá as coisas, fechou? Pode ir lá, fica à vontade, ó. Valeu, valeu. Qualquer coisa me É, chama mano. aqui, viu? Beleza, valeu, amigo. Os caras estão começando a demolir. Peidão, né? Vai ficar pra história, mano. Perdemos uma par de equipamento. Nossa! Ó, tá até com poeira. Vou até sair daqui, mano. Meu Deus do céu.
Opa, chefe. É, rapaziada, aqui, mano, vamos fazer um projetinho de uma casa. Já vou meio que sair daqui, mano, para aquela véia. Hoje eu vou puxar um plano, mano, pra... né, dar um fim nela, mano. Ó, o maquinário dos caras é bom aqui também, mano. O Victor me ligou, mano. Acho que essa véia logo matou o pai dele, mano. Só pra atrasar mais o trampo, mano. Então o Victor quer vingança, vai juntar eu e o Victor. Hoje ela vai fazer um plano pra dar um checkmate nessa véia, rapaziada. Essa semana ela não passa não, mano. Tá aí, pô. Peidão vai ficar só pra história mesmo. Fazer um projeto de construir uma casa, mano. Aproveitar que eu consegui pegar um dinheirinho, mano. Eu vou ter que dar um trampo ainda que vai faltar, mano. Pra não levantar uma casa da hora aqui, mano, por enquanto. Eu ia abrir outra oficina, outro bagulho, mas vai dar mó treta, rapaziada. Mó trampo, bicho, vários assuntos. Então eu vou fazer uma casinha, mano. Pelo menos não vai ter nossa casa. E é isso, mano. Peidão. Foi bom enquanto durou. Não durou muito, mas... tá suave, filho. De marcha, tamo com a popinha da motor aqui, tá alugada ainda. Bichinha tá da hora, hein, mano. Fala com o chefe ali. É isso então, amigo. Obrigado. Nós vai conversando, fechou? Beleza, meu chefe. Qualquer coisa tem meu número aí, só ligar, viu? Beleza, obrigado. Qual é o seu nome mesmo? Eu sou o Carlinho. Beleza, Carlinho. Valeu, amigo. Obrigado. Valeu. Tem marcha. Vou meter marcha. Vou falar com o Vitor agora. Tá aí a bichinha, a motuzinha. Em breve, goma nova por aqui, mano. Vamos ver se vai dar boa, né, mano? Vamos nessa. Vamos nessa, já tô chegando aqui na casa do Victor, mano. O bicho tá de casa nova. O bicho deve estar triste, hein, mano. O bagulho perdeu o pai, embaçado, mano. Esse aqui vai estar em casa. Deixa eu abrir o portão aqui. Aí o bichão tá sem carro, mano. Tá, mano. Que fita, hein, mano. Troca BB10. Opa, licença aí. Pode entrar aí, velho. E aí, irmão, como é que é? Os pêsames aí, parceiro. Valeu, mano. O bagulho é foda, mano. Perdi meu filho, mas acho que um pai é mais forte ainda, né, mano? Ah, é foda, mas, né? A vida não pode parar, né, mano? Senta aí, pô. Quer comer algum bagulho? Pô, tô suave, mano. E aí, mano? Já é ela mesmo? O que você acha? É ela, parceiro. Não tem como não. Mas como é que você sabe, mano? Troquei ideia com o vizinho dele, ele tava lá no enterro, tá ligado? Ah. Ele falou, mano, chegou uma senhorinha lá, cheia das plásticas, tá ligado? Uma veinha, senhorinha. Cheia das plásticas, no carro todo preto. Foi trocar ideia com ele. Aí ele deu um pouco de trela, fio. Ela já sapecou. Foi 12 tiros na cara, parceiro. Nossa, 12 na lata, mano. Na pá, mano. O caixão lacrado na maldade mesmo, tá ligado? Fala pra você, mano. Isso aí já passou dos limites já, faz mano. Faz tempo, mano. Faz tempo, parceiro. Mano, vai ter que dar um jeito, dar um plano. Fala pra você. Esse bagulho aí. Lembra que não é, passou o louco lá do Golf lá? Ele falou, sei, que tava lá na casa onde vocês moravam antigamente? Sei. Então, lá tava ela tava lá, ela, o Highlander, o segurança. Uhum. Só que como, mano, eu consegui matar o Highlander, não sei se ela vai estar por lá ainda, entendeu? Certo. Mas a última vez que eu sabia, ela tava lá. Nós temos que dar mais uma colhida de informação, pô, né, mano? Dá um checkmate. Dá o bot certo, né, mano? Dá o bot certeiro, mano. Que se não é dar o bot errado, você tá ligado. Essa veia conhece todo mundo, mano. A civil bateu lá na porta, mano. A filha dela, tá ligado? Uhum. Os caras rastreiam tudo, mano. Não sei como é que pode, entendeu? Máfia é foda. Mas tem que se armar melhor, mano. Eu e você então, só ir pra cima dela com aquele BOzinho fraco lá que eu tenho aqui, não dá certo não, mano. Onde que ela vai arrumar, mano? Eu fui lá na favela, os caras bricoiam lá, mano. Eu sei que o Adriano comprou uma arma esses dias, né, cara? E pode ver se os moleques lá vendem também, mas... apesar que lá na favela, lá na favela onde meu filho trampava, ele tinha uns armamentos fortes lá, mano. Eu não sei como é que ficou lá depois que ele saiu, dava pra dar um raspa lá pra ver, entendeu? Agora eu vi. Mas também você não sabe tipo, onde fica os bagulho dela, não? Que te levou num arsenal, uma parada assim da máfia, não, parceiro? Cara, uma vez ela me levou num prédio, um prédio, mano. Tinha um monte de carro lá dentro, tinha umas armas também. É ali perto da praia, tá ligado? Foda, eu não consegui entrar nesses lugares, né? Então, isso aí que é foda, pô. E tem o barzinho assim, que eles frequentam lá também. Ela tá sem segurança agora, né?
É, tem uns meia folha agora, né? Então, parceiro. Pô, nós temos que se garantir muito na mira, parceiro. Pegar um bagulho mais brutão mesmo. Tipo um fuzil mesmo, tá ligado? O Uma parada esquema era assim, parceiro. tentar achar um fuzil, mas o preço também deve ser Ah, mano, sei lá, qualquer coisa. salgado. Pô, você viu, mano? Parceiro, meu pai, mano. Seu É, filho, tá ligado? Nem que eu tenho então. que vender minha moto, mano. Vender Não, minhas isso roupas, tá mesmo. ligado? Você é louco. Eu desmanchei lá a firma lá, tô com um projetinho de fazer uma casa lá, mano. Daí vou dar uma investida. É, antes Só de subir uma que. casa lá, tem que matar ela primeiro, né, Então, é parceiro? isso Ou ela vai mesmo. tacar fogo lá de novo, lá. Essa véia tá atrasando tudo, mano. Era pra nem tá suave com a família bem, mano. Maldita hora que eu fui, mano, querer me envolver com essa mulher, cara. Culpa do Uber, né, parceiro? Aquele Uber, eu fui no dinheiro, né, mano? Por isso que eu falo, dinheiro não é tudo na vida, não, mano. Fui pelo dinheiro, acabei perdendo meu filho. Quase perco as amizades também, entendeu? Gosto de Não, tá mas não, brabão comigo. não vai resolver isso daí, pô. Então, eu vou tentar colher mais informação. Tenta achar onde ela tá, parceiro. Aí, tipo, aí nós passa um tempo mapeando a rotina dela, tá ligado? Que hora ela sai, que hora ela volta, com quem ela sai. Que, Vou tentar mano, desenrolar um fuzil também, mano. não Não pode pode falhar, sair. parceiro. Não pode falhar. Não, vai dar certo. Mano, e fica esperto aí na casa que você que tá morando sozinho, mano. Com certeza que ela sabe que você mora aqui, mano. Não, não, pode ficar em paz que. Tem uns guardinhas aqui, tem uma base da polícia ali na rua de baixo, ali, os caras fazem ronda aqui direto, tá ligado? É, né? Mas é isso, pô. Eu vou lá pra casa lá então. Demorou. Qualquer fita, Qualquer coisa você me tamo aí. liga, demorou? Demorou, parceiro. É Valeu. nóis, eu tamo junto com meus pesos, parceiro. Vai dar certo, mano. Valeu, valeu. Vai dar Ela certo. não vai passar dessa, não. Não vai trazer ele de volta, nem o Pedrinho, mas. É. Vida paga com vida, né, mano? É isso mesmo, vambora. Caraca, rapaziada, que dó, mano. Mas foi o que ele falou, mano. Se não for de pistolinha, mano, pra cima da véia, mano, não vai arrumar nada, mano. Agora até se armar bem. Igual ele falou, fazer um planejamento, entendeu? Saber a rota que ela faz, seguir todos os passos dela, mano, pra nós dar o bote certeiro, rapaziada. Que se, mano, nós dar o bote errado, nós dois vai morrer também. Que nós matou os principais seguranças. Pelo que eu vi, mano, que nós estávamos escutando a conversa, tem uns outros seguranças que também já quer pá nela, já quer matar ela, entendeu? Então agora só ficou os seguranças minha tigela aqui, mano. Se nós comprar os caras, até mesmo fazer algum BO, mano. Certeza que eles vai querer entrar nessa com nós, né? Vamos ver certinho. Então, vamos no corre de uns armamento melhor. Caramba, hein, mano? Que BO, mano. Mas vai dar certo, mano. Essa véia vai pagar com a vida, mano. O que ela fez é imperdoável, filho. Primeiro meu filho, agora o pai do meu amigo. Não, essa aí já deu o que tinha que dar, mano. Pra casa dar um descanso, tem que ficar esperto também, né, mano? Que ela sabe onde eu moro, aquela filha dela também. Não sei se eu confio nela, o que que eu faço. Tá tranquilo, vambora. Chamar a tia aqui suave. Dá um descanso, filho.